deixar, vou te deixar, vou te deixar. Por favor, não implora, porque homem não chora e não pede perdão. Muito bem, Jorge Magalhães. O outro programa nós começamos com a placa da casa lá. Agora o homem não chora. Isso aqui tá virando uma bagunça, rapaz. Isso aqui tá uma choradeira. Ô, sofrência danada, hein? Como é que é a outra música da casa lá? Vou botar placa de venda nesta casa. O breganejo total. É, aqui é sofrência pura, Jorge. Aliás, aqui é igual o povo brasileiro. É uma sofrência danada, né, Jorge Magalhães? É, mas não é só o homem que não chora. Tá chorando homens e mulheres nesse país. Tá? O que tem de gente chorando nesse país. Como chora. Mas agora, meu filho, agora nós vamos ter que aguentar, porque a vida é assim mesmo. O jogo é democrático. Foi, agora fica, né? Muito bem, Sr. Jorge Magalhães. Nesse programa de hoje nós vamos falar da feijoada do asilo, né? Do asilo. Nós vamos falar também, Sr. Jorge Magalhães, do caso de uma menina lá da Santa Cruz, a Jéssica, que está precisando de uma ajuda. E no final do programa nós vamos falar desse material legal. Você precisa prestar atenção, você precisa ajudar a Jéssica nesse momento difícil. Aliás, muita gente está precisando de ajuda, mas nós vamos falar hoje da Jéssica. O Jorginho também tem uma pessoa também, nós vamos ter que ajudar aí. Eu tenho certeza que o povo de Caratinga, pelo coração maravilhoso, vai ajudar a Jéssica. Tem também, Sr. Jorge Magalhães. Eu vou falar também da questão do aeroporto, até que enfim estão reformando lá, a estradinha lá, Sr. Jorge Magalhães, né? Já metendo o cacete, uma hora eles fazem, né? Sr. Jorge Magalhães, tem também uma matéria sobre aquele grande encontro que a Assembleia de Deus vai promover ali na Praça da Estação, que vai trazer milhares de fiéis ali, ó, né? O povo evangélico, que vai participar daquele momento de fé ali na Praça da Estação, de dia 6 ao dia... Dia 6 aqui de quê? Ah, do dia 6, daqui a pouco eu mostro na matéria, você vai ver, tá certo? E além disso, nós temos outras matérias do programa. Tem um pessoal que... queimou o fogo, é teu fogo no pessoal lá do patrocínio, matou dois, bichidinho. É pipocou, é o pipoco, ó. Sou Jorge Magalhães. Tem isso também. Tem coisa boa, mas infelizmente tem coisa ruim, né? Nesse programa também. Muito bem, sou Jorge Magalhães. Vou começar, já comecei na sofrência, já comecei com no outro também, a casa, a placa de venda, né? Tem placa de venda para desgramar. É o que mais tem. É o que mais tem. E tem homem chorando e homem meio chorando também. Então tá bom. Sr. Jorge Magalhães, há muito tempo nós estamos reivindicando aqui através do nosso programa, dos outros programas da TV Semana, que alguém olhasse pela aquela estrada do aeroporto, né? Aliás, os empresários também que usam o aeroporto, aquele pessoal que está construindo ali perto da cerâmica de São Carlos, ali, né, senhor? Muita gente reclamando. Parece que dessa vez o DR resolveu a dar um trato lá no pedaço. Meu amigo Léo Baião esteve por lá e traz a matéria. Põe na tela. Nós estamos no aeroporto regional, no aeroporto que pertence ao Bapuranga, mas que já pertenceu à Caratinga, mas que consequentemente é utilizado aí por várias pessoas da região. E o destaque especial é que a estrada de acesso ao aeroporto, né, que liga aqui a localidade, um trecho de aproximadamente 4 quilômetros entre o bairro das Graças de Caratinga e aqui a sede do aeroporto, está sendo recapeado. Né? Esse trecho está sendo então recuperado pelo DR, que é o Departamento de Estradas e Rodagens, depois de várias reclamações, né, sobre o estado precário, né, que se encontra este trecho que liga aqui ao aeroporto. A gente mesmo já fez várias reportagens aqui mostrando a situação e agora o local passa por obras e está recebendo um novo asfaltamento, está recondicionando aí e consequentemente trazendo mais segurança a quem utiliza essa área, aos moradores do local e claro quem também utilizar o aeroporto da nossa região. Obra que é uma obra de recapeamento da rodovia, né? No caso, a gente trata de reperfilamento, porque é uma recuperação do pavimento. Está pegando os pontos mais críticos para estar executando esse reperfilamento para dar maior conforto ao usuário da rodovia. Qual que é o trecho total? O trecho que tem uma extensão de 4,6 km, nós vamos estar executando em torno de 1.800 a 2.000 metros. São pontos levantados, os pontos mais críticos. Então não será feito em todo o trecho, não? Não. Isso é média de 50% do trecho só, uns 2 km de reperfilamento. A obra teve início na segunda-feira, a gente pega os pontos mais críticos, faz um lado, espera a cura do asfalto e executamos o outro lado. Qual o tempo de duração aí dessa obra? Quanto que ela será concluída?
A gente executa por dia uns 600 metros. Só que tem as dificuldades do dia a dia, a gente pode colocar em torno de uma semana, 7 dias trabalhados. Trazer aí mais conforto e diminuir a periculosidade desse trecho aqui para o usuário. Sim, é um trecho... O rodízio de veículo aqui é pequeno, né? O tráfego é bem, bem pequeno, mas é o usuário do aeroporto e o pessoal morador do trecho aqui mesmo. E o conforto e a segurança também, né? Porque o buraco pode causar vários acidentes. Muito bem, Sr. Jorge Magalhães. Sr. Jorge Magalhães, aquele aeroporto ali era o aeroporto das Palmeiras, né? Sim. Agora é o aeroporto de Ubaporanga. Quer dizer, nós perdemos até o aeroporto, né, Sr. Jorge Magalhães? Quando foi feita a emancipação, ninguém se preocupou em fazer com que a divisa ficasse após o aeroporto. Entregaram o aeroporto para o Ubaporanga, não que o pessoal de Ubaporanga não mereça também, não. Mas se nós somos uma cidade pobre, somos nós que deveríamos ter dono do aeroporto. É. Porque uma cidade que quiser progredir hoje, ter progresso, ela tem que ter boas estradas, bons aeroportos, enfim, tudo aquilo que facilita a vida do empresário. O empresário hoje, se ele for pegar o carro aqui para ele ir para Belo Horizonte e dar uma batida ali na 381, ele não chega lá no compromisso dele. Se for São Paulo, então tem que ir de avião. Caratinga, hoje tem vários aviões ali, tem uns hangares ali, muito bom. O pessoal do DPC fez um hangar grandão lá, tem inclusive posto para abastecimento de avião. Tem também a comunidade que está construindo. Jorginho, eu fui lá um dia desse. Quando você entra ali para ir naquele restaurante, na parte mais alta, que eu não estou lembrado o nome aqui agora, tem várias casas, e casas excelentes, casa. E está ali, gente, sem nenhum asfaltamento, nenhum calçamento, e o pessoal reclama ali que quando precisa de algum benefício, eles vão em Ubaporanga e falam que é de Caratinga. Vem em Caratinga e fala que é de Ubaporanga. O cidadão que paga imposto, eu quero saber onde paga o imposto. Que aí dá para saber quem que é, né? Porque o jogo de empurra danado. Agora, essa estrada do aeroporto, nós estamos falando desses buracos, tinha lá aquelas erosões lá na lateral, parece que estão dando um jeitinho lá e vão dar uma melhorada, né? O certo mesmo era recapear a beleza mesmo, geral. Estão fazendo lá uma meia boca lá, né? Dos 4 quilômetros e pouco, tem mais ou menos 1.800 tapa buraco ali, Sr. João Magalhães, que já resolve parcialmente o problema, né? Então, chegada a temporada de chuva agora, se não tiver buraco, fica melhor ainda. Mas o pessoal da Associação Comercial, do CDL, devia ter uma vigilância mais forte em cima de fiscalização, em cima dessas estradas que podem trazer benefícios. É igual a estrada Caratinga e Ipanema, né, Jorginho? Quanto tempo nós estamos brigando para a estrada Caratinga e Ipanema? Se tivesse ficado pronta, falta 11 quilômetros, ficar pronto, gente. Tem certeza que nós vamos ganhar muita gente que vai fazer compra no comércio Caratinga de Ipanema, de Itaparuba, de Conceição, de Pocrane, né, Sr. Jorge Magalhães? Tranquilo, né, Carrado? Não foi pensado mesmo, como você disse no início da reportagem, no momento da emancipação, deveria ter sido muito bem pensado, porque aquela comunidade hoje ali, ela fica praticamente dividida, uma parte em Ubaporanga, outra parte em Caratinga. A gente sabe, até deixaria até o aeroporto de lado, porque olhar mais o lado das pessoas, porque aquela comunidade ali, a movimentação econômica e financeira dela é toda aqui na cidade de Caratinga. Então, eles ficam ali só mesmo para o voto, né? Só serve para o voto. E fica difícil para eles reivindicar, né? Porque cobra-se de Ubaporanga, diz que é Caratinga, e aí vai. Cobra das entidades também, ó, isso não é problema nosso, é de outra cidade. Então, complicou muito, agora nós vamos ter que conviver aí, né? Com essa situação, porque fica muito difícil agora voltar atrás dessas decisões que já foram tomadas. E ali vai ser um bairro de excelência. Boas casas, precisa resolver a questão de asfalto, de calçamento, seja o que for, né? Iluminação pública, rede de esgoto, rede pluvial, né? Eu quero ver quem é que vai dar conta daquilo ali. Aliás, eu vou pedir o Léo Baião para a gente começar a ver realmente onde que fica aquela divisa. Se for para cobrar de Ubaporanga, vai ser difícil conseguir as coisas ali, porque o município pequenininho está pior do que os maiores, né? Ubaporanga, praticamente que vive praticamente de FPM. Isso aí, pessoal. Vocês vão ter que fazer o seguinte, nós vamos ter que fazer uma nova redivisão territorial. Dali para lá do Ubaporanga, dali para cá é Caratinga. Porque do jeito que está, não dá, né? Eu não vou nem dar porretada, não. Porque
Hoje o programa, eu quero ficar calmo, Sr. Jorge Magalhães, eu não quero meter o cacete, porque eu tenho muita coisa para falar quando for comentar, porque está tendo uma polêmica danada na cidade, que o prefeito faz isso, que o prefeito faz aquilo, o prefeito não faz, o prefeito faz, o prefeito está querendo transferir o Diego, o detetive, aí aquilo conversa na internet e está dando uma bagunça danada. Eu quero comentar esse assunto lá no Boteco, porque eu já comentei isso no Rádio Semana, e eu quero comentar, sempre dizendo aqui, que aqui eu não sou dono da verdade. Eu já ouvi um lado, já ouvi o outro, e agora estou fazendo apenas sempre a favor da notícia correta, né, Sr. Jorge Magalhães? Aqui nós não estamos puxando para um lado nem puxando para o outro. Aqui nós estamos para comentar a notícia e comentar o bafafá que tem na cidade. É assim que a gente vai fazer. Pessoal da Secretaria de Obra, né, de Caratinga, de Guaporanga, vocês têm entendimento aí, vê quem é que vai favorecer essa comunidade hoje. Tão grande lá do que é do. Eu não sei se aquilo é Bairro das Graças, eu não sei se aquilo ali é Lajinha, eu não sei o que é aquilo ali, não. Porque, na verdade, é o seguinte: eu sei que o aeroporto agora pertence a Guaporanga. Caratinga não é dono de aeroporto mais, não. De qualquer maneira, está sendo feito um trabalho lá na estrada que liga o Bairro das Graças até o aeroporto. Já é um consolo, não é o que precisa, não, mas já está bom. Dá para levar, como diz o outro. Né, Sr. Jorge Magalhães? Daqui a pouco a gente volta, Sr. Jorge Magalhães, que eu vou falar de coisas boas no programa também hoje. Tem coisa ruim também, tem uns pipocos. Tem uns picocos aí, ó. Ah, Sr. Jorge Magalhães. Rapidinho a gente volta.